Bem, tem uma recompensa tão grande sendo oferecida por todos vocês. Eu achei que podia ficar por perto no seu próximo assalto. Poderia entregar vocês à lei. É, naturalmente. Eu ficarei na taverna. O ar por aqui cheira mal. É igual a comida. Mas um mês passa rápido. Estou deixando você vivo, herói. Assim você vai poder entender tudo o que aconteceu aqui. O que é que a gente está apostando? Sua vida.